Simon! Go, Simon! Don't let technology beat you! Quick, Si! Can drink. Okay. That's usual. Manda pra mim também, Ariel. Vou mandar pro moleque aqui, ó. Aprendeu como é que corta carne, vacilão. Olha o chorinho, olha o chorinho. Não, uma beleza. Coming up, Looper.
Připraví se, dráha číslo jedna, Bobinas Arturas Litva, dráha číslo dvě, Podovedov Andrej Bělorusko. Go! Atma kara! The estimate total is 901,728. What will she get when she taps in each number? Perfect! Bravo! Top secret. Good enough.